that dial. Audio Jungle. Hoje aqui ao meu lado está o jogador Rodrigo Barreto Pontes, ele que é volante do Grêmio Osasco, mais conhecido como Rodrigo Pontes. Rodrigo, fala um pouquinho como tudo começou, a sua carreira, os clubes que você passou. Bom, eu comecei no Corinthians, né? Entrei em 92 no Corinthians, fiquei 12 anos, profissionalizei, fiz quase 60 partidas pelo Corinthians. Aí depois fui pro Santa Cruz, Juventude, Náutico, Portuguesa, Curitiba. Tem bastante clube aí, se eu começar a falar aqui vai demorar muito. Os principais pra você foram? Curitiba, Portuguesa, né? Corinthians, Juventude também, a gente fez um trabalho legal. Então. Enfim, já rodamos um pouquinho, né? Aqui pelo Grêmio Osasco, fala um pouquinho da sua passagem, como que é a estrutura do clube pra você que já passou por outros também. A estrutura é boa, né? oferece assim, o que os profissionais necessitam. É lógico que é um clube novo ainda, né? Que está ainda se estruturando. 5 anos é pouquíssimo tempo já para estar de uma maneira assim, como muitos clubes aí que já têm longos anos. Só que eu acho que o caminho é esse que está sendo trilhado, né? E tudo essa estrutura, esse tipo de coisa, ele coincide com resultado, com título. Né? Então, isso também está acontecendo, né? Teve um acesso no ano passado, agora também está sendo feito um grande trabalho. Então, tudo isso é casado, né? Essa evolução do time com sucesso. Você acha que a equipe ela é bem unida, competente, tem chance para o acesso à Série A1? Tem chance e eu costumo bater nessa tecla, eu sou taxativo, né? Que a força do Osasco hoje é o grupo. Tem um grupo muito forte, não existe aqui uma peça que vai decidir, um craque, esse tipo de coisa. É um grupo que você tira e põe jogadores, sai do cartão, contusão e o nível não cai. Então é por isso também que eu acho que tenho certeza que os frutos aí que podem vir a ser colhidos são muito bons, porque esse fator é um fator muito importante quando você quer atingir o sucesso. Não ter um time, 11 jogadores, assim, 18, 20, 22 jogadores. Você, como uma pessoa experiente no ramo, como você vê a chegada dos veteranos também, Viola, Dodô, pro time, pra equipe? Eu acho importantíssimo, porque além da qualidade deles, que isso nunca é demais dentro do grupo, tem a vivência deles no futebol, onde muitos jogadores, ou a gente mesmo, não passou situações que eles passaram. Então, às vezes, uma palavra, um momento assim, pode ajudar muito. E, então, acho que o Osasco hoje, com a decisão aí da diretoria, foi assim, é um clube privilegiado, porque você ter assim, 2 jogadores que nem o Viola e o Dudu é um privilégio muito grande estar trabalhando com jogadores vitoriosos e que já passaram situações assim, muito de sucesso em suas vidas. Falando em situações de sucesso, qual foi uma situação assim, dentro da sua carreira que mais te marcou? Eu comecei já, graças a Deus, assim, trabalhando em um grupo assim, que foi muito vitorioso, foi o Corinthians, né? O próprio Vampeta ainda jogava. Nós fomos campeão. Eu participei, assim, joguei em 99, quando foi campeão brasileiro. E depois o acesso com o Barueri em 2008 também foi um feito legal. Campeão paulista com eles lá também no interior. Foram, assim, os títulos importantes, né? Botafogo também, passei no Botafogo, nós fomos campeões. Então, algumas situações assim que marcaram. Sempre título, né? Que é isso que engrandece o atleta. Não falando agora como um jogador, mas como uma pessoa comum.
O que você mais gosta de fazer nas suas horas vagas? Eu adoro viajar, né? Adoro viajar, gosto muito de viajar, adoro praia. Adoro praia. Então. Surfar, gosto de surfar também. Não, não. Só futebol, né? Eu tinha vontade de aprender, mas nunca surfei, não. Mas assim, é uma coisa que eu gosto muito é viajar e praia. É? Comida, qual que é o seu prato preferido? Ah, eu como de tudo, cara. Eu adoro, pelo menos, os prazeres que eu tenho assim também é comer. Eu adoro comida japonesa. Ah. Adoro o básico também, arroz, feijão, bife. Então, eu como de tudo. Mas também é um prazer que eu tenho é comer. Vou falar três palavras pra você. Você fala pra mim o que significa pra você, tá? Família. Tudo, eu gosto de tudo, né? Tenho até no meu corpo marcado com tatuagem, foto dos meus pais, assinatura. Pra mim é a base de tudo. Amigos. Essencial. Nas horas assim que você mais precisa, eu costumo dizer que mais vale um amigo do que dinheiro no bolso. Qual o seu maior sonho? O maior sonho? Ser pai. Você ainda não? E filhos? Você tem um ídolo? Eu procuro assim admirar, né? Assim, um ídolo é meu pai. Meu pai, mas eu admiro muito alguns esportistas, né? Adoro o Ayrton Senna, foi uma pessoa assim que eu acho que marcou assim a minha vida. Inclusive hoje eu tenho uma casa na rua onde ele morou. Isso pra mim é um fator assim que me deixa bem contente, sabe? Então, Pelé, assim, a gente admira como um esportista. Algum que você se espelha, assim? Em atitudes, eu acho que o Senna é um... Pra mim, assim, é um norte, assim. É um cara que deu a vida dele, assim, na melhor forma possível pro esporte, pro país. Então, eu não vejo outro, assim, que tenha tido, assim, tanto sucesso e tanta disciplina dentro e fora do esporte, na sua vida particular mesmo. Eu acho que ele, pra mim, é o maior de todos. Eu não posso deixar de te elogiar por não ter filho ainda, porque eu acredito que todos os jogadores, né, a maioria dos jogadores, né, não tiveram a cabeça que você teve, já engravidaram, não sei. Mas enfim, parabéns, eu te desejo todo o sucesso do mundo, que você continue brilhando na sua carreira. Escolhe uma música pra gente tocar durante o seu vídeo. Música? A sua preferida. Eu gosto bastante de música, sou bem eclético, né? Mas eu tenho uma música que eu gosto bastante, que é Let's Get It On, do Marvin Gaye. Vamos curtir então, gente.